Escola de Rock de Lagoa e os seus alunos. Um grande aplauso para eles. Muito forte, não ouvi nada. Estou cá atrás, não ouvi nada e de certeza que eles lá em cima também não. Mais vivas para eles. Muito obrigada à Escola de Rock por estar connosco. Um bom espetáculo para vocês. E agora, é vosso. Strondheim. Obrigada por terem vindo. Boa noite a todos.